Uma nova ferramenta para auxiliar no atendimento da população em situação de vulnerabilidade financeira sobre prestação de serviços jurídicos. Oportunidade para comunidade, estudantes e professores de uma faculdade em governador Valadares. O núcleo de práticas jurídicas foi criado como uma ferramenta para auxiliar no atendimento à população no que diz respeito à prestação de serviços jurídicos. Casos de demandas cíveis, como pensão alimentícia, divórcio, guarda e alguns casos na esfera penal, como crimes contra a honra e trânsito. Pessoas que têm interesse de conciliar, pessoas com problemas, por exemplo, pensão alimentícia, divórcio, crimes de calúnia, difamação, acidente de trânsito. Então, eles podem vir à faculdade e serão atendidos pelos alunos, que serão orientados pelos professores, bem como advogados do próprio núcleo. Os atendimentos serão realizados por estudantes do nono período dessa faculdade de Governador Valadares. Além de ajudar a comunidade, o projeto agrega a prática jurídica à teoria estudada durante o curso. Um instrumento de ressocialização, um instrumento de conciliação, um instrumento de trazer conciliação dos conflitos. E além desse compromisso com a sociedade, temos um avanço e um compromisso com os alunos, que significa. Aqueles que chegam até o nono período, eles têm a vivência, a prática do dia a dia, como se comportar no dia a dia de um estudante de direito, de um profissional futuramente de direito. O núcleo de práticas jurídicas foi inaugurado há cerca de um mês. Agora, os casos estão em fase de triagem e os processos selecionados serão encaminhados em seguida para os alunos e professores. Os alunos eles terão a oportunidade de viver o processo. Mas todo o processo será acompanhado pelos professores que são advogados e também de um advogado exclusivo do núcleo de prática jurídica. Ou seja, não teremos um, um trabalho amador, teremos um trabalho profissional. Muito embora conduzido por estudantes para aprenderem. Né, terão sim a orientação do profissional advogado e também do professor no dia a dia. Maria Eduarda é uma das alunas que participa do núcleo jurídico. Para a estudante, a oportunidade de colocar em prática todo o conhecimento adquirido é fundamental. Vai ser o local onde a gente vai simular a realidade do dia a dia do operador de direito, né? E é claro, com casos e aí com pessoas reais também, sob a supervisão de, de um professor, de um profissional da área. Além de colocar a teoria em prática, segundo ela, o contato direto com a comunidade ajuda muito na formação profissional. Além de, do, do núcleo ter é, essa responsabilidade com o aluno enquanto está ali alinhando teoria e prática, ele também tem responsabilidade com a sociedade, né, com a iniciativa na facilitação da, do acesso à justiça ali na, com as comunidades carentes, né? em especial ali as pessoas de baixa renda. O atendimento no núcleo de práticas jurídicas é de forma gratuita e aberta a toda a comunidade. Justamente para atender a sociedade dentro, dentro dos anseios naquilo que mais precisa diante de desse tanto, tantos conflitos que nós temos na sociedade ou esse grande número de processos que amontou um fórum, defensoria pública, ministério público através do núcleo de práticas jurídicas, através de mais um instrumento. De ser esse canal o meio de buscar a paz e a conciliação no meio da sociedade. O endereço da iniciativa é Rua 7 de Setembro, número 330, aparece para você no vídeo, Rua 7 de Setembro, 330, na região central de Governador Valadares.